Há muito tempo eu falo sobre ele, mas só agora eu tive a oportunidade de jogar uma primeira partida de CSGO com um em minhas mãos. Tá, porra, escutei uma gosta aqui. Menos 60. Tem um bombeado. Fudeu, galera. Avançou meio? Pode ter avançado, mano, já tava dominado. É, deve tá marcando C4. Hoje tem clutch do Nicolau. Pega no meu CSGO.net, o melhor e mais confiável site para você abrir caixas e ganhar skins de CSGO. Nesse mês de julho, utilize o cupom Butterfly para participar do sorteio de várias facas Butterfly. Simplesmente a faca mais interessante do jogo, eu estarei sorteando várias skins para várias pessoas diferentes. CSGO.net, cupom Butterfly, link do site e do formulário na descrição. O Rian tem o inventário mais caro do Brasil. Avalie. Sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Cachorro 337. Rapaziada, primeira vez jogando com o Tomahawk. Eu já fiz aqui no canal uns 3 vídeos sobre o Tomahawk no CSGO e a possibilidade, né, de ele pro jogo de forma oficial. O Tomahawk é um utensílio, né, porque não é uma faca, mas enfim. Ele é uma ferramenta que já existe em vários outros jogos de FPS e que no passado já vazou no CSGO de diversas maneiras. E, mano, vocês estão ligados que a Valve faz isso. Às vezes uma parada que vaza só é lançada de forma oficial 3-5 anos depois. Porém, mesmo ainda não estando de forma oficial no jogo, eu consegui jogar um competitivo com o Tomahawk. Como? Graças ao James Lee Gregory. Ele cria esses modelos, ele consegue importá-los para dentro do CSGO e ele me disponibilizou o download. Eu joguei, mano, tá sensacional. Por que eu decidi jogar com o Tomahawk e não só colocar na minha mão e falar, ó, tô aqui com o Tomahawk, galera, ó que legal. Legal, bem louco. Porque eu quis sentido dentro do jogo. Quem já pegou em algumas facas sabe do que eu tô falando. Embora a faquinha seja algo visual, muda, mano, tá ligado? Você jogar com uma Butterfly, com uma baioneta, é diferente, né? Com uma M9. Eu gosto de Karambit, Butterfly, baioneta, M9 baioneta, Flip e Classic. Tem algumas que eu já não me sinto confortável, que eu tenho a impressão que, sei lá, eu não jogo bem com elas, tá ligado? É coisa da cabeça, é. Ajuda o maluco, tá doente! Mas, tá ligado? Enfim. Bowie eu não curto. E eu quero ver se com Tomahawk flui, tá ligado? Se fica bom. Se inscreva no canal porque eu tenho o sonho de bater 1 milhão de inscritos. Me siga no Instagram, @cachorro1337. E vamos pro comp. Ah, tô gostando. Vamos ver durante a partida, tá ligado? Porque, mano, pode parecer que não, mas quem já utilizou aí mais de 3 facas, tá ligado do que eu tô falando, tá ligado? Tem faca que você se sente mais confortável. Tem caverna assim, mano. O palácio tá frio, velho. Vai, tapete. Nossa. Vou virar. Caiu, já. Aí nos complicou um pouco. Enfim, vamos ver como que... Ih, roubou minha kill, pai. Boa. Que isso? Bunny monstruoso. Tomou. Vamos que tem jogo, mano. Tem que acreditar. Ah, mano. Foda que eu tô sem kit. Oh. Caraca, como que eu não morri? Vou abrir a janela aqui. Enfim. Mano, por exemplo, mano, é a parada de se sentir confortável com alguma faca. Por exemplo, eu gosto de jogar com Butterfly, M9, tá ligado? Flip, baioneta. Agora, tipo, Bowie, sei lá, mano. Bowie dá a impressão que eu tô meio... Sei lá, durão.
Tem TV, TV. Aí me ferrei, mano. O cara tá lagadaço. Eu vou ficar aqui no FNX. Ele passou reto. Não é possível que vai. Todo mundo passa reto, mano. Errei o primeiro tiro. Se eu acertasse o primeiro tiro, eu ainda, mano, pegaria o outro de costa, mas tá de boa. Vai, bora, bora. Agora a gente ganha, armadinho. Vou cravar aqui na caverna, mano. Joga alguém cabecinha ali. Ok, follow me. Eu vou. Vou cravar aqui caverna. Caverna. Nada meio, hein? Quero ver caverna ainda. Meu Deus. Smoke. Pô, passou outro. Ai, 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 ai. CT. Eu tenho um kit. Deixa o outro defusar. Valeu. Ô, oh, rapaziada. Meio. Olha. Tem bug bem. Mata o meio aí, mano. Tá de lado. Deu uma bala. Bug da bitch. O cara tá jogando bem, né? Tem rato aqui. Cagou a bala. Tapete. Já tá avançando aqui. Passa o caverna. Tem só um tapete, mano. Boa. C4A. Porta e palácio. Boa! Confia, galera. Tapete. Bomba tá aqui, hein? Bomba tá aqui. Receba! Boa, rapaziada. Boa. Vai ele, bicho. Meio, mano. Tem caverna. Ah, que isso, não? Do L. Dá de alto na. Vai ser pra A, guys. Ai, fodeu. Vamos ver aqui, A. Caraca, mano, que eu joguei esse round. Cuidado, Costa B, guys. Jogo. Boa, galera. É esse! Esse do Tomahawk. Mano, o Tomahawk não tá me deixando jogar de Alp, tá ligado? A GM4 ele tá funcionando bem, mano. Esse round, ele tem que, mano, abençoar a Alp. Não tem como. Alp, caverna. Relaxa, tô com a velho. Vai ser B, Vespa. Bom cara lá. Bangar. Ah, mano. Tô sem. É esse! Esse do Tomahawk. Mano, o Tomahawk não tá me deixando jogar de Alp, tá ligado? Guys, vou passar uma call braba aqui, ó, presta atenção. Vou palácio aqui com o verde. Mano, vocês desce rato e ruxa a liga, fechou? Vamos no shield aqui, verdão. A gente entra, mano. Vou pegar os caras. É, pode ser também, velho. Eu faço fake. Sombra. Janela. Peguei jungle. Fogo. Tem cachorro. Lantei. Pula CT, cuida, CT, cuida. Vou pegar essa USP aqui. CT nos 48. Confia, rapaziada. E o Tomahawk ajuda na USP também. Dois cabecinha. Na smoke. Que isso? Tem um foil, mano. Cuidado. Ô, lagado! Que lagadão é esse, velho? Peguei. CT, a bang veio de CT. Boa. Faz um round marcando aí, vou marcar palácio. Marcar bem aqui. Dá uma marcada aí, geral. Meu Deus, mano.
fundo aí. Eu tô morto mesmo, Lu. Areia, dog. Vai em cima da areia. Tem que avisar, né, mano? Tô vendo pra ele. Deixa eu passar 4. No strafe, Rod. Também que esse strafe aí, mano, maior que o Gordox, é foda. Vai. Sombra já. Puta que... Foi feio, aí foi feio. Areia fazendo CSR aqui. Opa, vazou. Peguei ova pulando. Tá aqui, tá muito boa. Dois pro bomb. Preciso de ajuda. Peguei, tem mais um fogo. Boa, rapaziada. Cara, aí, editor, eu ia pedir pra você cortar aquela flash, mas não vai ter como não, bagulho, mano. Matei depois, mas foi muito feio, pelo amor. Vamos comer, liga. Vamos no Isaac, fez smoke, o azul. Vou bangar pra você duas pra você abrir. Pera aí, pera aí. Só pedir. Parece no L, hein? No L não, na liga. Pode cheat? Jogando muito, paizão. Tá maluco, meu mano. Tem o cabecinha aí. Tem o cabecinha. Tá porra, escutei uma gás daqui. Menos 60. Tem um bombear. Fudeu, galera. Avançou meio? Pode ter avançado, mano. Já tava dominado. É, deve tá marcando C4. Hoje tem clutch do Nicolau! Pega no meu... Desculpa. Acho que tem areia. Cabecinha. Tira a cara, tira a cara, tira a cara. Que bang do cara, velho. Deixa eu jogar dentro. Ai, fiquei cego, velho. Menos 40. Dentro do bomb. Bom dia, rapaziada. É o Pixel, é o Pixel. Mano, minha opinião, eu gostei pra caralho. Não sei se foi porque eu joguei muito, tá ligado? Mas assim, eu gostei, eu me senti bem. Algumas facas do jogo, eu me sinto bem jogando, tá ligado? E não tô falando só de faca cara, tipo M9, Karambit, Butterfly. São facas que todo mundo gosta. Tipo, eu gosto de Flip, eu gosto de Falcon. Se bem que a Falcon depois de um tempo me enjoa. Tem outras que eu não gosto tanto, tipo Huntsman, Bowie, tá ligado? Skeleton, uma faca que eu também, mano, tá ligado? Não vou muito com a cara, enjoa no primeiro round. O Tomahawk eu gostei. E eu gostei muito. E é isso, guys. Espero que vocês tenham gostado. Só lembrando aqui no canal Cachorro 1337, todos os dias, 2 vídeos novos. Então deixa o like, se inscreva no canal. É muito importante pra mim. E é isso, mano. Eu vou ficando por aqui. Até o próximo vídeo no canal Cachorro 1337. Falou!